Vamos, olha, 2011 já tá terminando, rapaz. E eu nem vi acabar. É verdade. Também de tanta coisa que fiz nesse ano, gente. Comecei o ano, rapaz, fazendo aquele clipe com os meus amigos lá, acho que foi um sucesso. Gurilagem, pita. Não é. Me perguntam de fico alegre. Até. Cruzarás pela estrada um ginete. E ouvirás toque de gaita. Violão pra quem? Chega do Rosário, fim da tarde. Ou vem de Uruguaian de manhã. Tem um sol com uma brasa quinta. Até no Rio Ibirapuita. Aonde fica o também que estreiei no Teatro São Pedro, mas que barba, que glamour. E este ano também entrei forte no Facebook. Eu também comecei a me conectar mais, né, che, com os internautas, fazendo regularmente uma tweetcam. Segue o rumo do teu próprio coração e ouvirás a estrada. Toque de gaita, gaita e violão. Segue o perguntes onde fico alegre. Não me perguntes onde fico alegre. Cruzarás pela estrada. Segue o rumo do teu próprio coração e cruzará pela estrada, um ginete e ouvirás toque de gaita. Segue o rumo do teu próprio coração, o alegrete, não, o alegrete. Não, o alegrete, não. Segue o rumo do teu coração. E também o Vlogs, onde eu analiso vários vídeos engraçados toda semana. Buenas, che, ao longo dos séculos, as artes marciais formaram grandes gênios, como por exemplo Bruce Lee, Karate Kid, Kung Fu Panda. Mostra pra eles, mestre. Mas também foi um ano de perdas, né, che? Barbaridade. Perdemos a Amy Westbrook, né? Que barbaridade. Foi é boa, né? Segue o rumo do teu próprio coração. Coração, coração. Pra quem chega de Rosário, o fim da tarde. Pergunte onde fica o alegrete. No, no, no. Flor de tuna, camotim, camotim do meu canteiro. Pedra moura das quebradas do Yangui. Ouve o canto gauchesco e brasileiro dessa terra que eu amei desde guri. Não me pergunte onde fica o alegrete. No, no, no.
segue o rumo do teu próprio coração. Oh, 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 oh. Mas que barbaridade, é verdade. Mas em matéria de comercial, foi um ano excepcional, tio. Me consolidei como guri propaganda. Mas, ah. É, Licurgo! Licurgo, velho! Melhor do que tomar um mate é só a corrida pela vida do Instituto do Câncer Infantil. É dia 30 de outubro em Porto Alegre, saída do Parcão. Adquire a tua camiseta e venha de bicicleta. É, Che, 2011 foi bom, mas 2012 vai ser melhor ainda. Então vamos comemorar tomando um champanhe. Nada de mate. Licurgo, me traga um champanhe especial para comemorarmos aqui, Che. O final é um... O que é isso, Che? Te pedi um champanhe especial, tu me traz esse tal de dedo de cocô. Olha aqui, Che, me traz um daqueles lá que eu gosto, lá que tá lá na prateleira, lá em cima, lá. Aqueles espuma de prato, gotas de cristal, qualquer cinza de maçã, me traz lá. E agora então vamos encerrar cantando esse tema de final de ano, né, Che? Não me perguntes onde fico alegrete, segue o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pela estrada um jinete e ouvirás gaita e violão. Mas que barbaridade! Não me perguntes, amigo!